Hora de fábrica dos óculos aqui no programa e hoje nós vamos falar de stepper, que tem como uma característica a leveza da armação. Sabe aquele óculos que tu usa o dia inteiro e parece que não tá usando nada? Pois isso é stepper. E gente, a stepper tem modelos lindos, super atuais, olhem aqui ó, e vocês não têm noção do que é a leveza, tá? Esses modelos aqui que eu estou experimentando podem ser tanto masculinos quanto femininos. Olha esse redondinho azul. Olha a graça. E vocês não têm noção, ele não pesa nada, nada. Então a gente não sente aquele peso no final do dia, no nariz, na cabeça. Olha aqui, este aqui, que amor. E eles são super, super discretos. Lembrando que a fábrica dos óculos ainda está com a promoção lentes em dobro, então aproveite porque a hora de fazer é agora e você pode aproveitar a promoção para fazer também o seu óculos de sol e o seu óculos de grau. E a fábrica dos óculos fica na Berlim, de encontro com a Nova York, a uma quadra da Benjamin Constant. A fábrica dos óculos trabalha com as melhores marcas, mas tem os melhores preços também.